Pessoal, estou fazendo uma gravação de um local onde eu estou passando com a Madalena. E é bem alto, ali tem uma lagoa muito bonita. O lugar lá é simplesmente lindo. Eu quero só tirar uma dúvida. Porque ali tem uma lagoa e eu não sei se, ali é uma pessoa pescando. Se é uma estátua, deve ser uma estátua. Tá muito paradinha. Muito parado, né? Uma casa muito bonita lá embaixo. Mais pra cima tem outra. E aquele lugar ali, ó. Pelo que eu entendo aqui, é plantação de batata. Ou, se não for batata, é brócolis. Que eles plantam muito brócolis aqui. Mais uma casa lá. Bem escondidinha na matinha lá, ó. Não sei se mora alguém lá. Opa! Não sei se mora alguém lá. Uma estradinha. E aqui embaixo tem outra fazenda. Ô, seu Mário Nunes, lembrei do senhor agora, viu? É. Lembrei do senhor agora. Mostra pra cá aí, então. Tem mais fazenda lá. Por que eu lembrei do senhor? Porque o senhor deu essa... É uma ideia que eu já tinha, na verdade, mas que eu quero fazer. Só que para mim subir o drone aqui agora, tá complicado porque tá um vento forte onde nós estamos aqui. Muito forte mesmo, sabe? Mas eu lembrei do que o senhor me falou aquele dia lá. Eu tendo oportunidade, pode ter certeza que eu vou gravar sim. Se bem que é bom subir, já é onde tem menos casa, né? Pode dar... Trator parado, tem um senhor lá embaixo. Um monte de vaca, não existe um monte de vaca, né? Várias vacas ou bois. Um monte de vaca, é o monte que ela faz no chão. É, então, que é isso, né, Cícero? Um monte de vaca. E pra cá também, gente, ó. Ó. Eu fui lá na casa da Janaína e na casa do Josué pra ver se eles vinham com a gente nesse passeio, mas não foi possível, não, porque eles não estavam em casa. Mostra uma coisa interessante. Essa árvore aqui está seca ou não? Parece que está seca, mas não está seca. Tem vários brotinhos nascendo. Agora aquela ali está seca. Essa está seca, que nem diz o amigo meu, está seca e esturricada. Aquela está seca e esturricada. Agora essa aqui, ó. Mesma qualidade daquela ali, ó. Cheio de brotinho. Certo, gente? Mais um registro para vocês e para mim também. Vamos lá. Meus amigos, olha o que eu encontro aqui na estrada morta. Uma cascavel. Não sei se foi carro que matou. Não sei o que aconteceu. Mas ela está ali. E foi agora há pouco, dá para perceber, né? Dá para perceber pelo... Tem um brilho na pele dela. Olha lá, tem um brilho na pele dela, tá vendo? E olha lá o guiso. E... Era uma vez a cobra. Não sei o que aconteceu, mas ela tá morta. Uma pena, né? Pra natureza onde eu tô aqui é uma pena, realmente. Bonita, hein? Adélio, me fala a história dessas duas cabeças de traíra, como é que foi? Essa aqui eu peguei lá no Senador. Senador é lá no José Bento? É, isso. Ah. E essa aqui o Julinho pegou lá no Totônio Janico. Bom, que eu não sei onde é que é o Totônio Janico, ninguém sabe que tá ouvindo, mas onde é que fica? É pra baixo de casa aqui, uns 4 quilômetros. Uns 4 quilômetros? É. Quantos quilos que deu essa daqui, ó? Essa aqui deu 1,8 kg. Limpo, né? Limpo. E essa? Essa aqui deu 1,1 kg. Ah, rapaz, e que hora que você pegou ela? Essa aqui pegou 5h30. Mas não foi uma das primeiras não, né? Não. Não, essa aqui é a primeira que pegou. Foi a primeira que ele pegou? É, essa aqui eu peguei lá no Senador, mas é, não é aqui não. É lá no Senador. Eu sei, né, Senador. Nós estava lá ontem. Ele não tava junto com nós. Nós estava lá ontem. Estava só eu e o Rafa. O que você vai fazer com essas duas aí? Essa aqui eu vou empaiar, eu já empaiei, certo? Agora eu vou pintar elas de verniz.
Vou pôr dentro de uma tábua. Vou encaixar as duas tábuas dentro de uma tábua. Entendi. Você vai colocar numa parede depois. Isso. Isso mesmo. Ai, que chique, como diz o chiqueteza, né? É. Muito bom. Chiqueza. Aí, pessoal, tá vendo? E a carne você fez como? Você... Vi. Não, mas diga assim, você assou, você... Fritei. Fritou, né? Fritei. É, Adélio, eu quero uma hora sair com vocês aí pra nós pescar umas bichinhas dessas, hein? É, uma hora pra nós aqui. Tem bastante aqui. Coisa boa. Pois é, o Adélio aí mostrando pra nós essas duas cabeças de traíra. Pra mim, se eu pegar essa pequenininha já tava bom. Já tava bom. Não, é gostoso pegar. A traíra é a melhor peixe pegar. Eu sei a briga que ela faz, né? Ah, nossa. Ela é forte demais. É forte. É isso aí, meu amigo. Obrigado por me mostrar isso aí. Ô, Adélio, como é que você fez pra ela se conservar desse jeito aí? Pra conservar do jeito que ela tá aqui? Isso. Eu peguei ela, abri a boca dela, travei a boca dela com um pauzinho. Uhum. E pus no canto do fogão, pra secar. Fogão a lenha? Fogão a lenha. Tá. Como se não tiver fogão, põe no sol. Mas tem que salgar a cabeça dela pra ficar desse jeito aqui. Ah, porque daí você salgando não... Não, não perde. O bicho não come, né? Não vem comer. Senão apodrece tudo daí. Ah, tá. Aí fica fedor, né? Aí você deixa ela desse jeito aí, secando até... Até ela secar tudo. Aí depois você mergulha ela no verniz e enverniza a cabeça dela. Entendi. É bom saber, né? É. Ela tem quase o mesmo sistema da carne seca, né? Mesmo sistema. Só que nesse caso aí é pra conservar. É. Aí você passa no verniz dela, conserva por anos, né? Conserva. Muitos anos. Entendi. Eu perguntei porque eu não sabia e tem muitos que talvez não saiba, aprende agora. Não, é. Verdade. É isso. Um beijo nele, mais do que a gente faz com ele. Dá um beijo nele, você viu ele ia por aí. Eu não vi, não. Conhece essa música? Conhece, não? Eu tinha, sabe quantos anos? Vai. 10 anos que lançaram essa música. Agora vocês ficam quietinhos que tá na música que eu vou cantar. Isso, tá certo. Agora é você. Não, eu fui numa caça tatu, vem, acaba, mordeu meu pé. Ufu, tatongati. O tator do meu pai, eu fui nele. Ele é mele, carregou até na carreta. Na carreta tinha... O volante com a chave com os bancos. E lá é o tatoré. E depois na outra frente é a carreta. Ele já tem, é desinibido, né? Tá? Desinibido, né? Quem sabe ele aprende, hein? Quem sabe? Ele tá falando, mas não. Então eu tô falando com ela. O meu namorado tem um... Como fala? Um negócio de Santo Reis. Aí é. Sei. É. É uma equipe que é uma toca. Equipe. É. No final de dezembro, se Deus quiser, eu vou fazer uma chegada lá em casa de Santo Reis. Daí, no caso, ele tem essa equipe, ele vem tocando até chegar na sua casa. Não, e continua, ele, né? Ele vai lá em casa, o povo vai num pedaço da estrada e ele já começa cantando Santo Reis e chega lá em casa. Então, mas então, é o que eu tô falando. É. Geralmente eles vêm assim. É. Eles vêm, passando, aí ele vai finalizar em algum lugar. Vai, e até você em quer, casa. Na sua casa. Aí nessa hora você vai servir o quê? Um almoço? Não, um café? Pão com carne? É, alguma coisa você vai fazer pra atender. Vou fazer. E eles vêm de longe, vêm de cavalo. Tem uns que vêm de cavalo. Não, mas os meus... A companhia do filho mesmo. É meu compadre, meu agora irmão, não, meu namorado, então eu sou o mesmo. Canta e canta mesmo. O que você falou, hein? Você veio se cantar, eu fui numa chegada de Santo Reis com eles. Nossa, mas tinha cantor antigo lá cantando junto com eles. É bonito, eu vou deixar o número do meu telefone com vocês. O dia que eu for lá em casa, Deus quiser, eu vou cantar vocês. Canta! Vocês vão lá chegar. Canta! Que você canta? Pra mim cantar? Como é que eu vou cantar? Vai, você canta a música que eu canto. Qual é a música que você cantou com a Canta a música que você cantou. Ah, mais dois, ó. Vai. Não, vai. Você só um de cada vez toca. Vai, toma. Você tem que cantar junto. Aí vocês cantam, você toca o violão junto, tá? Vai. Vai, os dois. Ó, a perninha. A perninha, espia pra isso. Então vai. Mete o pau no violão, vai. Eu, na verdade, foi assim. Toquei muito. Não falei, foi muito mesmo. Todo dia, Madalena, sorridente, já vai lá. E vê assim, eu canto.
cantar essa música mesmo. Vai desmaiar aí que nem o moço lá, hein? Chega na galopeira, desmaia. Vocês cantar uma música, nós dois agora. Tá. Vai, vocês podem tocar a galopeira, eu vou cantar uma sorte. Que eu não sei cantar a letra dela, não, não esqueci já faz tempo. Se eu fosse curto. Se você me ajudar na letra, porque eu não sei. Vamos ver se ela consegue. Fui Maria Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias, sorridente a bailar. Pelo som da sua guitarra, quatro barros a cantar, galopeira, galopeira, e aí eu também irei cantar. Fui Maria Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias, sorridente a bailar. Pelo som da sua guitarra, quatro barros a cantar, galopeira, galopeira, eu também não sei dançar. Pra nós dar um ganhar um dinheirinho. Um raio. Nossa, aí, o que ganha aí, meu? Faz o que eu não tô com isso aqui? Muitos anos. Tinha um tio dele que foi muita coisa, deu boleto pra ele. Treinar, não queria nem treinar. Ah, não. Ué, sim? Não, não. Não, por conta, né? Tô vendo o braço do violão dele que não. Não erra uma nota. Não erra. Vai, menores, tudo certo. Aqui, ó, um nó bonito que tem. Não erra uma nota. Tem grosso. Sai daqui da cabeça dele, vem pra cá, você quer chorar. Vai. Olha aí o violão já. Você guarda o violãozinho, né? Eu vou cantar uma música aqui. Você filma eu. Aqui, ó. Tô filmando as galinhas. Filmando ela? É? Cadê as cabritas ali, ó? Cabrita, tem uma cabritinha que eu não sei o que é. Tá lá em cima. Onde que tá as cabritas? Ela tá ali naquele pedacinho, vem aqui que eu te mostro. Aonde? Ali, em cima daquele pedacinho. Ah, sim, tô vendo lá. Vamos ver se eu consigo pegar. Tô pegando sim. Olha lá onde tá a cabrita lá em cima. Que bonitinho, sim. Bota uma calça.
Eu vou subir lá junto com ela. Ela não tá nem aí, né, Daniel? Depois ela tem que mostrar o mijão de Florença. Eu faço questão de lá gravar. Nossa, mas essa casa aqui dá pra aumentar muito aqui nessa pedra? Gente, olha só que interessante. Nós estamos em cima de uma pedra. Depois eu vou mostrar para vocês onde é que vai sair o outro lado dela. Isso aqui é uma pedra, como vocês estão vendo. Aí foi feita essa casa aqui, ó. Essa casa foi feita, logicamente, sobre a pedra. Olha. E ó, é uma pedra mesmo, literalmente. Aqui sujeira não fica, porque você lava fácil, fácil. Ó. Não precisa nem fazer ele. Não. Só que a casa está simplesmente abandonada. A casa não tem morador nela, a casa está fechada. A casa está, infelizmente, num lugar tão bonito, mas que não sei se vai alguém vai vender, não sei se alguém vai fazer alguma coisa. Está aqui. E ali tem um calanguinho, faz anos que eu não vejo. Opa, foi embora. Aí está ali. Tá. Aí lá na madeira azul lá, Madalena. Olha lá. Ah, tô vendo. Tá vendo o calanguinho, que bonitinho? Uhum. Faz tempo que eu não vejo calanguinho de perto, hein? Olha lá. E aí nós estamos aqui dando uma passeada, dando uma volta aqui, eu e os meus companheiros. É que morou gente aqui um tempo atrás, porque tem sinal de que faz pouco tempo que veio gente aqui, né? Geralmente quando você vê alguma coisa assim é porque teve alguém por perto. E a pedra continua, e por cima da pedra ainda nasceu essa grama. Não sei nem como que essa grama se fixou aí. É, e aqui continua a pedra. E ela tem por baixo. É, e essa pedra vai longe. Depois eu vou mostrar para vocês onde ela vai sair. Né? Essa parte da matinha aqui já, automaticamente, já tem muito mais terra para dar raiz para essas árvores aqui, ó. Mas a pedra vai. Ela vai vindo aqui, tá vendo? Ó. E aqui já partiu a pedra, ó. Já partiu ela. Olha lá. Olha lá, vai. O suco dela vai indo aqui, ó. Ó. O suco dela vai indo aqui. E ela vai, pessoal, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Vai descendo, ó. Parece uma rodovia. Ó. Vai embora, ó. E aí lá na frente, como diz o outro, ela despenca. E vai lá embaixo. Tudo isso aqui é pedra, ó. A outra casa lá embaixo tá abandonada, tá caindo até o telhado. Ali embaixo tem aqui. Hã? Ah, é. A continuação da pedra é um negócio preto. Eu achei que era água. Ó. Interessante, né, rapaz? Em cima de um lajedo mesmo, né? Gostei da pedra, viu? Aqui é lar também, mora. E pra lá também é lar, pra trás. Não. Eu vi lá quando nós vindo lá, eu vi. É. Aí se quiser cercar... Ele tá falando que é laje dos dois lados. Esse, hã? Se quiser cá, cercar, aí tinha que a lar de ver onde que não tá a pedra, né? Hã? A terra do homem aqui, de vez de lar no meio. Certinho, né? Lar pra lá e lar pra cá, ó. De vez certinho. E aqui é divisa o caminho. É, o lugar aqui eu achei muito gostoso. Deixa eu dar uma chegadinha mais pra baixo aqui. O negócio nosso é... aventurar. É aventurar, exatamente. Bom, em cima da pedra não tem problema, porque eu tô de chinelo. Gente, olha. Lembra que eu fui com a Janaína e Madalena naquela pedra? Isso aqui não é nada perto daquilo lá, ó. Ó. Desce e vai embora, ó. Relaxa. Não parece uma pista mesmo? E vai embora, dá a volta. Dá pra andar até de moto aqui? Vou dar uma descida aqui mais embaixo. Vou dar uma descida aqui mais embaixo. Vou descer aqui, ele tá lá em cima. Ei, Madalena, mas que lugar bom, hein, vem. Não dá pra andar de moto? Ó, gente, a Madalena falou um negócio que é verdade. Dá pra andar de moto aqui, ó. Ó. Olha, pessoal do céu. Ó, vou mostrar pra vocês que coisa interessante. Olha. Olha, tá vendo? Ó. Olha só. Ó. Aqui continua a pedra. E aqui, ó. Veja vocês. Veja vocês que coisa mais linda. Ali embaixo, ó. Tudo pedra. Pedra, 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 pedra. Dá pra descer de carrinho de rolemã. Quem é que se habilita? Tá vendo? E depois vocês veem ali embaixo, já tem terra cultivável, né? Que eles plantam brócolis ali, ó. E pra cima tem uma sede, uma fazenda. Já tem gente que tá morando lá. Porque não foi abandonado lá, né? Deixa eu dar uma aproximada outra vez. Aí que beleza, ó.
Tem uma estradinha aqui. Isso, embaixo. Tem gente que passou aqui, tem até marca. Tem gente que vem com esse vai, não, é a renda do Zé. Ou aqui, vai, né, pra lá, ou entra por lá. Não, aqui mesmo. Entra por aqui mesmo. É um rapazinho que morta pelo menino que é aquele planta aí. Ah, entendi. Pois é. Nosso passeio hoje está sendo assim. Visitando casa abandonada. E aquela casa abandonada ali, ó, tá mais conservada do que a de baixo, né? Porque de baixo. Ah, de baixo é que tem muita árvore em volta também. Também, ali, né, velho? E outra vai coisa, cair vocês, nos galhos. Não tô falando pro senhor não. Essa mulher aqui ainda tem proposta pra ela ainda. Tem, né? Tem. Muita proposta, né? E outra coisa, pega até o carro do senhor também. Essa aqui pega. Agora esse aqui não sei se vai pegar. Mas ela se pega assim, né? Hã? Acho que ela pega. Não, as moedas ali pegam. Agora o dono daqui. Capaz que não, né? Não. Bem, você não precisa bater dor mais não, viu? Só lava a louça, lava a roupa no chão aí, ó. Não, outra coisa, se jogar a roupa, você já estende a roupa aqui mesmo. Pois é, foi pra parar. Aqui vai estar mais arrumado. Aqui já tá mais. Será que ele tá aberto? É, só um arame. Só um arame. Lá é melhor pra nós. Às vezes o povo daqui ainda vê a gente entrando, fala que tá alagatiço. Eu vi. Que é isso? Chuveiro. Sim, são chuveiro. É chuveiro. Chuveiro. Chuveiro de, é de fora, chuveiro frio? Chuveiro frio. É a runha. Tomar banho no chuveiro. É. Ah, tem até um negócio de. Esse aqui é de que é mesmo, gente? É de máquina de veneno? Máquina de veneno. É sulfatar. Sulfatar, né? Uma peça de sulfatar. Vamos dar uma volta dessa casa aqui. Deixa eu subir aqui um pouquinho. Pra mim ver o que eu vou achar. Que tinha. Ah, caiu até um telhado aqui, ó. O que que era? Eu não sei, mas caiu um telhado aqui. Olha só que peso também aquela viga ali. Que vigona grande, não é à toa que não aguentou. O telhado foi feito. Parece que foi muito bem feito, porém, os anos cobram, né? É de abacate. Tem alguns frutos. Pessoal, tá vendo isso aqui, ó? Que eu tô mostrando, essa vaca aqui. É porque ela vaza cerca, ela atravessa cerca. Quebrou até o chifre. Então, como ela é dessas vacas, por assim dizer, meia nervosinha, que até o chifre dela tá faltando um pedaço lá, o camarada protegeu o Uber dela, tá vendo? E fez isso aqui tudinho pra ela não se machucar. Ó. Tá vendo? É uma coisa que eu tô vendo pela primeira vez, ó. Eu também nunca vi, não. Só roceiro, eu nunca vi isso aí. Isso aí é por conta de ser muito nervosinha, não queria ficar dentro de casa. Tá bom, filha. Você não quer ficar dentro de casa? Uira. É. Você vai sofrer. Quanto vale uma galinha dessa aqui na roça hoje? Uns 40 reais? Por aí, né? Vai também dar um pirão, hein? Olha que galinha bonita. Vai ali assim, vê se você pegou. Ninho de João Graveto. E não tem só um não, viu? Tem dois. É o outro lá. Ninho de João Graveto. Ha ha!
Demora, porque tudo certo.